Bem-vindos ao canal do Mr. Marcial, que é Marcial falando com vocês. E nesse vídeo que eu trago pra vocês, eu trago mais Terraria 1.3. Bem, esse episódio vai ser um episódio muito LOL. Eu estava aqui, antes gravando o episódio anterior. Esse era o que era pra ser esse episódio agora, né? Onde eu lutando com o Eater of the Road. Infelizmente eu fiz merda e esqueci de gravar o áudio do jogo. A gravação ficou ruim. Mas aconteceu uma coisa muito estranha, porque eu estava lutando contra o boss. Né? E o boss do nada deu de spawn. Checa aí, dá uma zoiada aí pra ver o que que aconteceu. Então é isso, galera. Acaba que quando eu tentei lutar contra o boss deu de spawn. O boss fugiu, o boss cagão, tá entendendo? Só que quando quando eu invoquei o boss, caiu um meteoro. E nisso que caiu um meteoro, eu vou tentar caçar o meteoro, porque a armadura do meteoro é muito boa. E eu vou andar aqui primeiro pro lado direito, eu não sei se é leste ou se é oeste. Acho que o sol nasce no leste e se põe no oeste, né? Então lá é leste. E aqui é oeste. Eu acho que é isso. Se eu tiver errado, me corrijam, por favor. Mas sem grosseria, porque eu sou uma pessoa muito sensível. Só que não. Eu sou sensível igual um cavalo. Eu vou seguindo aqui o meu caminho, para a alegria, para encontrar o meteoro caído. E quando eu chegar lá, se eu chegar lá, né, eu volto aqui com vocês. Se eu não chegar lá, eu vou chegar lá no mar e eu volto aqui com vocês do mesmo jeito. E volto e começo a caminhar pro leste, né? Enfim, galera, até. Galera, beleza? Cheguei. Cheguei no lugar designado que eu queria chegar pra poder minerar meteorite. E esse episódio vai ser basicamente isso. Eu minerando meteorite. Por quê? Por que meteorite? Porque meteorite é um minério muito sinistro. Muito bom. Tipo, forte pra garai. O que que você pode fazer com meteorite? A gente pode fazer uma armadura boa. Boa pra dedel. A gente pode fazer também o quê? Pode fazer armas legais. Pode fazer um martelo legal, um martelo machado. Muito bom. Vou destruir essa terra aqui. Parada que essas cabeças aqui de meteoro causa dano pra dedel, cara. Isso ali é uma terra, né? Acho que eu posso ficar em cima, né? E uma coisa ruim também do meteorite é que pra você minerar ela é um chato, porque você não pode encostar nela, a menos que você tenha imune a encostar a minérios que queimam. Provavelmente queima por causa da radiação, tá entendendo? Sei lá, a gente imagina que é por causa de radiação. Eu não sei exatamente quanto meteorite a gente precisa pra poder fazer armadura, mas eu vou tentar minerar tudo que eu puder aqui. Pegar o máximo que eu puder.
Só que eu tenho que fazer isso com muito cuidado. Cara, mas eu tô ansioso, cara, porque com esse computador bom, eu posso provavelmente tentar chegar até o final do jogo. Tipo, até o final mesmo, tá entendendo? Até a parte onde você encontra o Moonlord. Tipo, fazer o Lunar Event. Pô, ia ser show de bola, cara. Eu tava ansioso pra essa parada chegar. Só que, tipo, no computador antigo, gravar era um suplício. Ainda mais quando tinha muitas entidades na tela, tá entendendo? Ficava muito pesado, o computador não aguentava. Então, o computador aqui que é bom pra caraca. Esqueci que isso aqui não é uma asa de verdade, aí eu tava tentando voar devagarzinho. Não dá pra voar devagarzinho. Ai, caceta. Isso aqui não é uma pedra normal, é. Cara, o ruim é que eu não paro de dar. Ai, caceta. Deu uma nubada, eu tentei bater com a tocha no bicho. Peraí, eu tenho essa porra do Vilitor, né? Que maravilha, eu sou muito retardado. Outro meteorito caiu. Rapaz. Bom dizer que eu posso matar à distância, né? Só que eu tô sem espaço nenhum. Peguei um monte de trolha. Vou jogar essas porra fora. Eu posso jogar fora aqui. Quero Shiverhorn também, não. Munglow eu quero, porque Munglow não tem. Eu vou pegar isso aqui, ó. Você acha que não tá me fazendo diferença nenhuma, né? Não tem problema nenhum. Não tá sendo tão difícil assim, eu. Eu matar os bichos. Mas que eu posso matar eles assim que eles chegam um pouco perto de mim, eu faço assim, ó. E mato ele com facilidade, né? Cara, esse Vilitorne aqui eu peguei quando eu tava me preparando pra poder tentar invocar o bicho lá. Minhocão. Tô me preparando pra invocar o minhocão pela segunda vez, só que eu vi que, tipo assim, já tinha mais de 20 minutos da gravação e acabou que eu decidi que eu não ia gravar de novo, graças a Deus. Eu não tentei matar o bicho com a merda do áudio fudido. Eu fudi o áudio. Aqui tem 170. Vou deixar aqui que aí eu sei quantos eu já peguei. O bom é o knockback, ele segura o inimigo no chão, tá ligado? No chão não, no lugar, né, no caso. Nossa! Isso aqui vai ser uma maravilha pra poder ma matar também Tipo, se eu não tivesse coisa melhor, né? Como a. Uma pistola laser, né? Causa dano pra caceta e.
Tipo, vou botar esse aqui. Gente, eu perdi o compasso. Perdi o compasso porque eu estava a matar essas coisas, esses bichos. Acho que eu fazia um dinheirinho matando esses bichos, hein? Eu já matei 100. Quantos eu preciso disso para fazer o set completo? E a pistola. Acho que eu preciso de pelo menos uns 300, né? Só que eu vou minerar tudo, pegar tudo, porque dá pra fazer mobília. E tem coisas mais pra frente também que você usa isso, né? Então, eu sei que até lá eu já vou ter picareta melhor, já vai ter caído mais meteoro no mundo. Vai, tipo, ser mais fácil de pegar as paradas do meteoro do que é agora, mas... Só que eu tô a fim de catar. Esse episódio tá dedicado a pegar meteorite, então esse episódio vai ser pegar meteorite. Tipo, eu não tenho obsidian spoon nem nada pra me deixar imune a. Metais flamejantes, pedras que pegam fogo. Não tem nenhuma terrinha marota ali em cima, tá ligado? Caraca, eu juro que eu não vi. Eu pensei que era um... Mas tem uma terrinha aqui, ó. Posso usar pra subir em cima. Vou minerar esse canto aqui, ó. Tô quase acabando, galera. Tô quase acabando. Se preocupa, não vou ficar a vida inteira aqui, não. Provavelmente esse episódio vai ser só realmente dedicado a isso, como eu falei pra vocês. Pra casa, vou fazer armadura, vou botar armadura, vamos divertir com armadura. Começou a chover. Seria legal se a chuva meio que fizesse a gente não pegar fogo quando tá em cima desses minérios. Só não tá indo mais rápido mesmo por causa da picareta que é de ouro, apesar dela ter mais 20% de velocidade.
Enfim, galera, acho que eu já peguei bastante. Já tá bom, não preciso pegar mais. Depois eu venho aqui em off e cato essas paradas. Deixa eu ver se tem algum baúzinho maroto aqui. A gente tem um baúzinho maroto aqui. Não, não tem nada não. Enfim, só pra vocês verem até onde eu andei, olha isso tudo aqui que eu andei. Eu fui até quase o final. Enfim, eu acho que eu não vou voltar não. Eu vou até o final do mapa. Já que eu vim até aqui, eu vou até o final do mapa. Ih, morri. Morri, eu tava morrendo e não vi. Gente, ah, também, né? Tava em cima dele. Tem um aqui, ó. Tem um aqui, ó. Tem um aqui, ó. Ó, tá apontando com o meu dedo da mão. Vocês nunca vão ver isso. Enfim. Deixa eu ver aqui. Vou fazer barrinha de meteorite. Demonite não, meteorite. Aqui, ó, meteorite. Fazer 99, porque eu sei que a armadura vai requerer bastante. Antes disso. Cadê o mouse? Ah, tá. Porque tá nevando, aí meio que minha visão embola. Guardar aqui as paradas todas. Beleza. Tem um bloco mirabuloso por aqui que eu quero guardar. Essa é bom wood. Vou guardar paradas de madeira do outro lado. Tipo, falar de paradas de madeira. De paradas de madeira. Tem um baú. Materiais. Tecnicamente não tem mais nada que eu queira guardar. Tem essas bombas, esse martelo. É, eu vou fazer a armadura logo. Fechar a porta para ninguém ver minhas técnicas de crafting. A pistola. Capacete. Feito. Pernas. Martelo. Martelo machado. Cem por cento de Axe Power. Porra, o dobro desse que tava aqui, hein? Ainda tem 60% de Hammer Power. Tá aqui, capacetinho. Gente. Eu não vou fazer outra não. Eu vou reforjar. Eu tô com uma graninha. Eu vou reforjar. Eu sei que eu tenho bastante, tá entendendo? Mas eu vou vir aqui no cara. Deixa eu ver aqui. Está pouquinho, ó. Só 30 silver. Pouquinho. Zelos. Strong. Não tem nem quase knockback, pô. Nimble. Damaged. Forceful. Murder. Ah, isso é bom. Isso é bom. 5% de dano, 5% de speed, 3% de critical strike. Aí a parada dessa pistola aqui, com essa armadura de meteoro, olha lá, Magic Damage, beleza. Tenho mais armadura que eu tinha antes, antes eu tinha 20. E com essa pistola aqui, eu posso atirar raio laser infinito, que não gasta mana. E essa pistola aqui, ela gasta quanto de mana? Não sei, só que o dano dela é muito grande. Tipo, pro momento de presente de agora, né? Deixa eu ver o que esse cara tem pra me vender. Ele tem uma katana. A katana tem um feixe. Guinness Wood. É, não tem nada de bom, não. Você não tem nada que eu queira, não. Enfim, galera, esse episódio vai ser esse mesmo. Vai ser menor, vai ser isso. Tipo, eu peguei. Próximo episódio, provavelmente, eu vou matar. Vou lá atrás dos bichos. Eu vou tentar matar todos que eu puder. Tipo, eu tenho quantas bolinhas? Vou destruir essa. Aí eu vou ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Provavelmente tem mais alguma coisa pra cá. Por causa dessa areia aqui que tá atrapalhando. Vou tirar essa areia, provavelmente vou ter mais uma bolinha pra cá. Vamos lá, vou contar de novo. Uma,
duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Talvez se mais um pouco pra cá, que aqui tem um buraco também. Eu tenho 12 Shadow Orb. Então eu posso matar ele algumas vezes. Se ele, não fizer, se ele me fizer o favor de não desaparecer. Enfim, galera, se você gostou do episódio, deixa de dar um joinha. E se por um acaso você não está inscrito no canal, se inscreve para mais episódios de Terraria 1.3. Até o próximo episódio, galera. E tchau, tchau.